aqui devendo, né, o vídeo do Polo, né, com escape novo, pra ver como que ficou o barulho, né. Então, é o seguinte, olha aqui, ó, tô na rodovia, rotação aí. Vou pegar um plano aqui, ó. Aqui, ó, se eu tiver numa velocidade cruzeiro, pezinho normal ali, sem encoxar, normal, não incomoda em nada, e vai. Agora eu vou esperar, vou aumentar um pouco a rotação também, pra ver, ó. Não sei se dá pra ouvir na câmera aí, mas é tranquilo, é praticamente igual o original. Aliviar o pé aqui na descida. Aí quando que ele faz mais barulho, que eu percebi que mudou, quando, por exemplo, você tá com a marcha acima do que você precisa, sabe? Quer ver, ó, vou tirar o pé, vou pisar nessa subidinha aqui, ó. Aí ela ronca mais e entra na cabine o barulho. Não sei se tá dando pra ouvir. Ela invade a cabine um pouco. Mas aqui, ó, no geral não incomoda muito, não. Ali na frente tem uma subida, eu vou fazer ela de quinta e pisar para o motor se esforçar mais, aí ela faz mais, ó. Mas assim, não é nada absurdo. Ele entra bem menos do que o boiadeiro aqui do lado. Se você puxar ali virado pro chão com esse cara do boiadeiro. Tá ouvindo o barulho ali, ó? Não é absurdo, mas ela invade um pouco mais do que o original. Mesmo que tá jogado lá para trás, como ela ficou um pouco para dentro do final do carro, ela invade um pouquinho. E o carreteiro aqui só escorregou aqui, ó. Mas tá, voltando aqui. Tudo que é original e você muda, você corre um risco, né? Não é à toa que aquele, o escape original, ele tem um monte de curva virado para um lado, depois cai para dentro de novo e pro meio do para-choque. Não é à toa. Algum sentido tem. Então é por causa da vibração das ondas, do som que o escape faz. Tá ouvindo aqui, ó? Tô tudo fazendo de quinta para ver se o som entra aqui. Quando eu tinha o boiadeiro, ela ficava na cabine o tempo todo, barulho. Só saía quando eu passava de 2.500, mais ou menos. Agora não, ó, é tranquilo. E esse é um dos motivos que eu não coloco boiadeiro mais. Um cara lá me perguntou lá por que que eu não coloco boiadeiro. É por isso, porque eu pego muita rodovia, faz muito barulho dentro da cabine. Também, a não ser que você use só palida mesmo, dentro da cidade, aí não tem barulho mais gostoso que o boiadeiro. Ele fica roncando mesmo, aí é gostoso. Só que você viaja bastante na rodovia, incomoda bastante, pelo menos pra mim, né? No começo até legal, mas depois você enjoa, começa a incomodar o barulho. Aí também me perguntaram por que que eu não fiz escape grosso ali, ou tudo de 4 polegadas, por exemplo. Porque se você, assim, você nunca pode ganhar de dois lados, né? Você pode até ganhar em saída. Ele fica mais esperto porque tem mais fluxo. Mas em alta, tipo retomada assim, você vai perder porque não tem contrapressão mais. Fica muito, muito fluxo. Aí o carro não consegue. Você pode usar e vai falar: ah, não dá diferença não, mas dá. Porque é tipo você pegar um canudo fino e assoprar. Você vai conseguir manter, ficar soprando um canudo fino. Agora pega um canudo do Bob's lá de Vomaltine e tenta ficar soprando muito tempo. Você não aguenta, você não tem pressão, entendeu? Pra ficar mantendo. Então esse é outro motivo também que eu não fiz de 4 polegadas. O ronco, ele fica mais grosso, mas você perde pressão. Ela não vai ficar aquele estraladão assim.
Eu também já usei, eu já fiz o boiadeiro de 4 e já usei boiadeiro de 4,5 também. Quando eu mudei do 4 pro 4,5 já deu muita diferença, ele ficou bem mais fraco, sabe? Tipo, ele até ficou mais grosso, mas ficou sem aquele estraladão. Você gosta de ronco menos estralado, pode aumentar. O que você pode fazer é fazer tudo de 3 e a ponta você fazer de o tanto que você quer, né? Igual eu fiz. Mas se você fizer inteiro, você não vai ter pressão para manter. A Dodge, que é 6.7 ou 5.9, tem o escape de 4 polegadas. Por que que você vai querer meter um de 4 polegadas no motor 4.2? Não aguenta, o carro não tem como manter tudo isso. Por isso que eu fiz aqui inteiro de 3, o final de 3, a curva ali que eu troquei, e é só a ponteirona de 5. Fica um ronco bom. O que acontece com o boiadeiro, que o povo acha que faz mais barulho? A diferença é que você escuta aqui dentro da cabine e você acha que o ronco tá mais legal. Mas pode fazer um teste. Dá sua caronete para alguém e fica do lado de fora e pede pra pessoa pisar, arrancar, andar com o lado de fora. Cara, parece um caminhão com 3 polegadas com o escape original. Pode confiar, faz o teste aí e depois você me fala. É que o boiadeiro, como ele ecoa demais pro chão e volta e também tá mais perto da janela, você tem a impressão que o ronco ficou mais forte, entendeu? Mas não é, é impressão pelo escape tá roncando no pé do teu ouvido aqui e acaba dando a impressão. Mas é isso, ó. Deu pra ouvir o ronco aí. Já expliquei por que que eu não uso boiadeiro, por que que eu não faço escape inteiro de 4 polegadas. E é isso aí. E eu também joguei pra trás o escape, e pra trás e pro meio no final, pro lado, né? Porque eu acho bonito, é ficar mais gringa, né? E outra coisa também, o boiadeiro, ele parece que encurta o carro, ele fica muito volume no meio. Aí pra trás não dá essa impressão. Mas é tudo questão de gosto, né? Dinheiro é teu, você gasta como você acha mais legal pra deixar no seu carro, né? Mas eu já tive duas anteriores. Nas duas eu usei boiadeiro. Aí depois eu voltava pra trás. Mas depois, enche. A cabeça fica até zumbindo à noite. Mas beleza, então... Tá pago o rolê do escape aqui. Qualquer coisa eu gravo um dentro da cidade também, esticando marcha, trocando marcha. Mas é isso aí. Gostou? Curte, compartilha, se inscreve. E até a próxima. Falou!